perguntar o seguinte, que a loja uma promoção este mês com cobertor de orelha é bom. Mas nosso mês, no mês de cama, mês e banho é inexistível. Chega de colocar panos quentes, deixa sua casa mais bonita. Venha para The Krieger conferir o tão esperado mês de cama, mês e banho. Toda linha com descontos de 20% à vista e 10% no prazo. Atenção para toalhas casting a partir de... A partir de R$ 9,90, atenção, toalhas Carse a partir de R$ 9,90 de rosto e R$ 19,90 de banho. E ainda mais, na compra de um edredom, seu usado vale um brinde exclusivo em nossa ação solidária. Deixe a sua casa mais bonita e venha para The Krieger. Duas lojas em Timbó, Avenida Nereu Ramos e Rio Indaial. Beleza? Um abraço a Lourdes, Dona Lourdes, a todas as meninas aí da Lojas de Krieger. Daqui a pouco vou anunciar de novo aí a promoção aí da Loja de Krieger. Beleza? Também quero mandar um abraço pro nosso amigo Denísio Chiamuncini, dos Parafusos Bertoldi, aqui da nossa Timbó. Também patrocinando o nosso programa Papo Aberto aqui na Web Rádio Misturebas. E também da Brechó da Rose. Daqui a pouco vou anunciar aí a promoção da Brechó da Rose aí também. De inverno, roupas de inverno que ela tem. Beleza? Pessoal, então está aqui já presente a banda Coração de Ouro de Pomerode. Xepa, diga seu bom dia a todos os ouvintes que estão nos ouvindo. Bom dia, bom dia. Bona, né, nosso grande amigo aí, a Rádio Misturebas. Epa, e a música é quer tocar logo. Aí. Aí, Xepa, manda ver. Tem que parar uma pausa aí. Isso. Mas aí, um bom dia à rádio, né? Principalmente a você, Bona, que ter dado essa oportunidade pra gente vir aqui hoje fazer a divulgação do nosso CD. Uhum. E com certeza, né? Divulgar nossas músicas aí pra toda a região aí. Legal, legal. Também tá aí presente o amigo Luciano, tem um microfone sem fio aqui. Passa o Luciano dizer seu bom dia. Na realidade, tá ligado aí, Luciano? Na realidade, foi o Luciano aí que fez o contato com a banda Coração de Ouro, de Pomerode, que esses tempos nós estávamos tocando em Corizante Azul em Pomerode, né, Luciano? E daí eu conheci o nosso amigo Luciano. Alô aí. Luciano, diz seu bom dia aí pra galera. Bom dia a todos os ouvintes aí da Rádio Web Misturebas, né? Isso. Estamos aqui, graças a Deus, olha, a gente se conheceu em Jaraguá do Sul, né? Jaraguá, Sociedade Botafogo. Sociedade Botafogo, isso. Você até deu uma canjinha lá, né? Com certeza. Legal, com certeza, dá uma trompete, sim. E vamos se encontrar mais vezes, com certeza, por aí. Que bom, foi uma satisfação aí poder revê-lo de novo, Luciano, e ter aí fechado com a gente aí aqui na Rádio Misturebas para conversar um pouco da banda Coração de Ouro, tocar umas músicas aí com a galera. Também tá o nosso amigo Marlon com a gaita. Marlon, disse um bom dia pro pessoal que tá nos ouvindo e vendo aí, pra galera aí. Liga aí, por favor. Bom dia, pessoal. A gente aqui, a banda Coração de Ouro, eu sou o gaiteiro. E aqui fazer uma música pra vocês. Beleza. Também está aqui... Mirella. A Mirella no trompete. A Mirella eu já vi tocar por aí em algum lugar, mas sim, não me lembro onde. Mas é música já conhecida nos palcos, sim, aí, né? Mirella, diga seu bom dia pra tuas amigas. Bom dia, pessoal, aí. Tá curtindo a banda Coração de Ouro. Isso, né? Vocês aí desde já, pode já, quem tá vendo, nos ouvindo, compartilhar. Esse vídeo, que é essa live, é ao vivo, tá, Mirella? Tem teu WhatsApp aí, teu celular, já pode compartilhar ao vivo. E também está aqui o nosso amigo... Amigo Nivaldo Derete, conhecido por Derete. Nivaldo tá aí no Coração de Ouro também. Que instrumento você toca aí, Nivaldo? Sou baixista e vocalista da banda Coração. Beleza, legal, legal, legal. Hoje vai cantar umas músicas junto com o Xepa aí. Fizemos umas músicas em alemão também aí. Valeu, Nivaldo é de cidade de Pomerode também? Não, sou de Jaraguá do Sul. Jaraguá do Sul, beleza então. Então vamos aí fazer uma musiquinha, Xepa? O que nós podemos fazer? Já ao vivo com trompete e gaita, fazer uma musiquinha, pode ser? Vamos. Isso. Vamos fazer ali Besbodo, né? Pode ser então, segura aí, rapaziada. O Web Rádio Misturebas, simbó! Pode mandar ver. Bora, Web Rádio Misturebas, alô, moça!
banda Coração de Ouro. Vale moçada de Pomerô. Web Rádio Misturemas! Isso aí, então aí, a banda Coração de Ouro aqui ao vivo e a cores, hoje aqui em Timbó, na Web Rádio Misturemas, que legal, hein? E aí, Xepa? E aí, Xepa, fala aí com a galera aqui que tá nos ouvindo. Xepa, quantos anos de banda Coração de Ouro aí? Olha, hoje a gente tá no quarto ano da banda Coração de Ouro, a gente quer agradecer a vários músicos já que participaram também da banda Coração de Ouro. O nosso ex-vocalista, o Rogério, que fez a música Libes Boat, né? Uh-huh. É uma versão do Barco do Amor dos Atuais. A gente agradece ele por ter feito essa música também. Com certeza é grande amigo da gente aí. E tem música também que tinha de Timbó aqui, o nosso amigo Ivo, o Jonas e Benedito Novo. Tinha também o, a família ali do Ronaldo, o seu Erwin, que também tocava junto com a gente. O Sos, que hoje toca na banda Fantástico também, o pessoal que já participou com a banda Coração de Ouro. Que nós estamos no quarto ano, o CD tá aí, tá gostoso para se ouvir, bastante música alemã. A gente é da cidade de Pomerode, né, com certeza, sim, pregando a música alemã. E estamos aí para animar. Vocês tocam na Oktoberfest também, na Festa Pomerana, né? Sim, Festa Pomerana, que foi em janeiro desse ano, né? Agora outubro, tá chegando outubro, a gente vai estar também em Sulina, Paraná, tocando também a Festa de Kerp. Poxa, que chique! Em outubro, 13 Tilhas, Rio Grande do Sul. Itapiranga. Itapiranga, a gente vai estar também animando a Outubro de Itapiranga. E aqui em Timbó também, né? Em Timbó, Festa de Imigrantes, dia 12 de outubro, estamos aí também, né? Nós vamos estar com a gente aí, com o Horizonte Azul? Com certeza. Que legal! 12, vamos estar se encontrando, então. Chico em Festa de Jaraguá do Sul, em novembro também a gente já está na programando. Festa do Imigrante, então. Festa de Imigrante, muito boa. É o terceiro ano já que a gente está na festa, né? Então com o CDzinho aí, fresquinho, né? Fresco, tá bom. O CD, poxa, tá bom. Que bonitinho. Vamos ouvir. Vou deixar um CD para sortear. Vamos deixar uns três para sortear aqui? Com certeza. Na rádio aqui, que é pouquinho. Já tá aí, então, já desde já, o pessoal que está vendo, nos ouvindo aí, pela web, Rádio Misturebas, pelo aplicativo, via WhatsApp e tal, e o Facebook, já está concorrendo aí a três CDs aí, vão sortear um CDzinho aí, gente, no final aí a gente vai sortear de uma forma aleatória aí para quem está participando do programa. E também aqui eu não posso deixar aqui, enquanto vocês já vão preparando aí a próxima música aí, devagarinho aí, Xepa. Sim, eu vou anunciando aqui o nosso patrocinador, a Bazar da Rose. Bazar da Rose, um bom dia aí pra galera. O Bazar e Brechó da Rose. São mais de 1000 peças selecionadas, tudo em bom estado, roupas de inverno e verão, moda masculina, feminina e infantil. O Bazar da Rose funciona ali na Rua Portugal, né? 677, Bairro Imigrante, em Timbó.
Fone para contato 3382-4863. Economia e sustentabilidade, vista esta ideia. Um abraço aí para a Rose e para toda a família aí, beleza? Também aqui quero anunciar que o nosso programa também está agora no apoio da Lojas de Krieger. Lojas de Krieger aí, da nossa amiga Dona Lourdes. A Dona Lourdes aí que está com uma promoção de inverno. Aqui que ela mandou para mim aqui na loja de Krieger, aqui a Aline, que essa semana nós fechamos aí uma parceria com a Web Rádio Misturebas. Ali ó, cobertor de orelha é bom, mas nosso mês, cama, mesa e banho é irresistível. Chega de colocar panos quentes, deixe sua casa mais bonita. Venha para de Krieger conferir o tão esperado mês de cama, mesa e banho. Toda linha com descontos de 20% e à vista e 10% no prazo. Atenção para toalhas Karsten a partir de R$ 9,90 de rosto e R$ 19,90 de banho. Toalha Karsten, gente. E ainda mais, na compra de um edredão, seu usado vale um brinde exclusivo em nossa ação solidária. Então, você vai deixar o seu edredão usado, o seu cobertor usado, lá na loja de Krieger. A loja de Krieger vai encaminhar para aquele... aquela pessoa que necessita, e você vai estar ganhando um brinde pelo teu cobertor usado. Que legal, você vai estar fazendo uma, participando da ação solidária aí da Lojas de Krieger, da nossa amiga Dona Lourdes, aí toda a família aí da Lojas de Krieger, as meninas que estão atendendo no balcão, sempre animadas, sorridentes. Um grande abraço aí da toda a equipe da Web Rádio Misturevas, aqui do Edson Bona, do programa Papo Aberto. Duas lojas em Timbó, Avenida Nereu Ramos e Rua Indaial. E nesse ritmo gostoso, nesse ritmo de alegria, que hoje é sábado, hoje tem festa lá na Escola São Roque, que há pouco tô indo lá, fazendo um agito aí pra galera lá também. E também hoje à noite tem baile no pavilhão aí, né? É, do negócio aí dos jogos entre empresas aí, finalizando aí, né? No pavilhão municipal. E também... amanhã também quero anunciar o aniversário do meu querido sogro Caetano Valcanaia, R$ 80, a família Valcanaia amanhã vai estar em festa. Grande abraço para toda a família Valcanaia aí, essa família que eu faço parte. Beleza então, e essa próxima música aí vai para então pro Caetano Valcanaia, que música nós vamos fazer, Xepa? Barulho de chope, né? Barulho de chope! Opa, ouve o irmão Valcanaia amanhã, bota o barulho pra tomar de chope lá, que eu quero tomar chope amanhã, não, amanhã. Convida a gente pra ir lá também, que a gente vai fazer ao vivo aí. Convida aí a banda Coração de Ouro, vai ter música ao vivo lá. Segura, rapaziada! Coração de Ouro! Rádio Misturebas, aqui você está com a gente.
legal, que legal aí nesta empolgação, nesta alegria. A gente vai curtindo aí, aqui o pessoal tá mandando mensagem pra galera aqui, ó. Pra banda Coração de Ouro aqui, Xepa. O pessoal tá curtindo aí, a galera aqui, o pessoal tá curtindo a banda Coração de Ouro. Deixa eu ver aqui, ó. Eu quero anunciar aqui a Adriana Aparecida. Oi, bom dia a toda a galera Coração de Ouro. Opa! A Rose. Valeu. A Rose e o André também mandando um bom dia pra galera. Pra galera aqui. Tá muito legal. Uma hora vou tocar aí umas modas com vocês. O Arnoldo Iega. Ô, Arnoldo! Ô, Arnoldo Iega, um abraço. Esse Arnoldo é gente boa. O Arnoldo é gente boa. E o Arnoldo aí também tá ouvindo, nos vendo aí. Um abraço, Arnoldo Iega, que cantou com nós na festa imigrante. Abaixen Montezain. Ah, essa música ele é boa. Jovem pai na casa. Abaixen Montezain. Abaixen Montezain. Abaixen Montezain. Eita. Essa vai. Ô, Iega, vem aí. Chega aí uma hora dessa. Vamos combinar. Aqui a Isa Ferraz de Souza, bom dia galera, Coração de Ouro. A Isa Ferraz de Souza mandando um abraço pra vocês aí, ó. Obrigadão, Isa. O Arnoldo Iega tá assistindo ao vivo. Ah, isso, né? Aqui eu vou publicar aqui, anotei o que compartilhar aqui, já anotei aqui também. É, escrever, enviar com mensagem, compartilhar em uma página. Aí agora tu pode compartilhar aqui, ó. Iega, desculpa, Xepa, compartilha ali. Aí, aqui, deixa eu ver aqui quem mais está participando aqui. Adriana Aparecida, já comentei. A Rosana Valcanaia também mandando um abraço. Rosana, um abraço, um beijo para ti, querida. Aí a Solange Valcanaia também, o Juarez está mandando um abraço para a galera. Então é o seguinte, então. Estamos hoje aqui, ao vivo a cores, com a banda Coração de Ouro. A banda Coração de Ouro, que é aqui da nossa cidade de Pomerode. Pomerode, nossa cidade vizinha, nossa cidade querida, vizinha de Timbó. Então, nesse clima gostoso, Xepa, vocês gravaram o CD recentemente, né? Sim, faz um ano que nós gravamos o CD. Isso. E tá muito 10, né? Meu, que bonito. Bastante... ficou a capa. Aí vocês estão com as blusas douradas, né? Douradas, Coração de Ouro, bem bonito, caprichado. Aí tem 13 faixas, né? As músicas bem animadas, a maioria marchinha, alemã, né? Sim. Mas... valsa, tem valsa também? Tem. Beleza? Valsa. Daqui a pouquinho nós vamos estar sorteando esse CD, vamos deixar aqui com os nomes em cima. Para quem quiser, vem buscar aqui na rádio, para conhecer a Rádio Misturebas. Tem que vir aqui buscar o teu CD. Aí também tá aqui o nosso amigo Luciano. Xepa, vamos fazer o seguinte. Xepa, quanto tempo tu tá já no ramo da música? Eu... E por que o nome Xepa? Todo mundo acha que eu fumei cigarro desde 2 anos de idade, né? Mas não é isso não. É que lá na minha região eu sou natural de Massaranduba, né? Moro há 20 anos dentro de Pomerode. Uhum. Mas eu vim da cidade de Massaranduba, lá do Benjamin Constant. E na época tinha um time de futebol, Faixa Azul. E tinha um goleiro lá que era... o apelido dele era Xepa. E eu era o gandula lá. Pegava as bolas atrás da trave e vivia com ele lá. E pegou Xepinha de pequeno, né? Uhum. Até hoje os meus filhos já têm os dois, são apelidados também de Xepa e Xepinha, né? E isso pegou desde os 2 anos de idade. E daí não saiu mais a marca. E ficou. Hoje é registrado. E nunca botasse um cigarro na boca. Graças a Deus, não. Beleza. Então, aí já tá no ramo da música. Quantos anos tu tá aí, Xepa? Desde os meus 17 anos de idade. Ó, legal, Xepa. Eu sempre ouvi teu nome muito falado de futebol, mas nunca te conheci pessoalmente. Caramba. Nós se falamos hoje só pelo WhatsApp, por causa que o Luciano, daqui a pouco fala um pouco do Luciano também. Agora hoje foi uma satisfação poder te encontrar aqui, Xepa. Ah, a gente também tem a mesma satisfação em encontrar o Bona, grande amigo, músico também. Com nós pra outubro, tocar o nosso desfile lá, com certeza. Vamos preparar, vamos, se Deus quiser falar com o meu irmão, lá vamos tocar. Vamos lá junto com a gente aí, que é outubro, é muito 10. Mas assim, ó, Bona. Dá uma palhinha depois? Eu tenho coisa pra fazer aqui, chega. A gente até veio meio que atrasado um pouquinho, a gente tá hoje aqui a falta do nosso trombonista, que é de Xiredra. Não, mas tá veio, legal, tá muito bom. Mas assim, com certeza a gente tem mais que agradecer a rádio também, né? A você, Bona, que sempre divulga bastante o trabalho da gente, assim. E isso é gratificante pra qualquer banda, né? Com qualquer certeza. Banda. Qualquer banda, dupla, trio, que venha numa rádio. A rádio é hoje a nossa carta de resposta. Estamos aí pra ajudar. Com certeza. Né? E a gente também. E nós estamos de passagem neste mundo. Se nós não fizermos o bem um ao outro, não adianta nada. Eu quero falar um pouquinho, Xepa, com sua licença, com o Luciano também. Eu vou passar aqui, ó. Tá ligado aqui? Vamos ligar aqui. Ah, já tá ligado. Ô, Luciano. E você, Luciano? Você é natural de onde? Natural de Blumenau, mas atualmente tô morando em Jaraguá do Sul. E hoje você vive só da música, Luciano?
Não, cara, infelizmente hoje em dia não dá pra gente viver só da música, né? Mas tu já tocou em várias bandas e bailão, eu estive conversando contigo em Jaraguá. É, você tocou até na banda do Exército também, não? Eu fiquei 3 anos no Exército. Isso. Toquei na banda do Exército também. Aham. E toquei, depois de sair do Exército, toquei com o Zé Clóvis Zabala, grupo Musicamp, né? Naquela época, eu toquei com o Musical Babilônia, de Joinville. Toquei até com a dupla Juni e Júlio também. Fui pro Paraná dar uma aventurada lá numa banda show por lá, toquei por lá também. Que legal. Aí tava com a banda Primavera, quando voltei do Paraná, fiquei com a banda Primavera há 15 anos. Aham. E agora é o meu segundo ano aí com a. Com a banda Coração de Ouro. Que legal, legal. Estamos felizes aí com o trabalho, né, da banda aí, estamos batalhando pra eles. E músico mesmo, você começou com quantos anos, Luciano? Olha, na banda municipal de Blumenau, com 13. É, 13 anos. É, 13 Nossa. Anos aprendendo música, né, e depois de 16 anos a gente... Ah. E você é natural mesmo de Blumenau? Natural de Blumenau, por incrível que pareça. E sua família, os seus pais, no caso, também é natural de Blumenau ou vocês vieram em que cidade? Tipo, meu pai é de Barra de Luiz Alves, né? E minha mãe de Itajaí, né? Ah, então, mas vocês são catarinenses, sim, mesmo? Sim, todos catarinenses. Oh, legal, legal, que legal. Todos catarinenses. Ah, que bom, pra uma satisfação, né, Luciano Rivelo, né? Já te também. Conhecia pessoalmente. Beleza. Passar um pouquinho pro Marlon também. E Marlon, quantos anos tá no Coração de Ouro e quanto tempo tá no acordeão aí? No acordeão eu comecei mais ou menos com 14 anos e na banda eu comecei esse ano, faz uns 3 meses mais ou menos. Desde 14, tá agora com 20 ou o quê? Não, tô com 17. 17 anos? Meu Deus do céu, tá novo, então tem a vida toda pela frente. Sim. Legal, manda aí, tua família, você é natural de onde? Eu sou natural de Concórdia. Concórdia. E tá esse tempo por aqui na região de Pomerode? Sim, desde os meus 2 anos de idade. E teus pais moram com você aqui na região? Que legal, uma satisfação também, Mário, te conhecer. Satisfação, né? Olha, estar aqui na rádio. E alegria aí você ver com essa acordeão de 120 baixos, de muito bonita, né? Branca, legal. Bonita mesmo. Vou passar com a... Mirella. Mirella, Mirella. E você, Mirella? Quanto tempo estás na música? De que região você é? Olha, eu comecei quando eu tinha 8 anos. Aham. Uhum. É, comecei quando eu tinha 8 anos. Eu tô com 23 agora. Uhum. 15 anos. É, já toquei bastante em banda de baile, né? Comecei com 12 anos tocar em banda de baile. Então já viajei bastante também. É, sou natural de Apiúna. A minha mãe é natural de Alfredo Wagner e meu pai é da Barra da Prata, lá de cima. Já tocamos lá em Barra da Prata. É longe, né? Tem história lá pra aquela região. Lá. Eu acho que eu tô uns 3 anos e meio, 4 anos na banda. Eu sou meio ruim de tempo, de memória. Mas já faz parte da família, já faz sim, parte sim, da família. Claro coração. Que sim. Tem o Xepa como um pai, né? Que legal. E agora eu vou passar pro nosso amigo... Derete. Derete. Sobrenome é Derete. Derete. Nome é Erivaldo. Mas você é mais... Melhor só Derete, porque é mais chamado na banda Derete? Derete. Derete, né? Derete mesmo. Derete mesmo. Pô, legal. Derete... Não pode ir no sol porque ele derete. Ah, sim. É que nem picolé. Assim. É sorvete. Derete. Sempre baixista? Sempre baixista. E de Pomerode? Não, eu sou de Jaraguá. Ah, Jaraguá do Sul. E tais aí com o Coração de Ouro quanto tempo já? 3 anos. 3 anos. 3 natural anos. Da Jaraguá do Sul e com certeza muitos anos de estrada e música também? Bastante, toquei bastante. Toquei com Atlas Band. Opa! Toquei com Estrela de Ouro. Oh, só música, só bandaço aí. E toquei também com a antiga banda do Rio do Cedro, Estrela Azul do Rio do Cedro. Estrela Azul. E tipo, nasci em Guaramirim, mas moro já há 44 anos em Jaraguá. Que legal, legal. Tem então muita história pra contar. Tem bastante, né? História. Então vamos lá, Chepa, vamos fazer uma musiquinha, pessoal que tá em casa gosta da música, sabe? Eu quero mandar um abraço também, né? Manda um abraço pro Arthur, pro Henrique, devem estar ligados, né? O Jorda também, que era nosso ex-gaiteiro, né? Natural de Pomerode também. Aham. E mandar um abraço pra eles, que devem estar curtindo, né? Acho que não esqueci nenhum, né? Não, o Arthur, o Henrique... Ah, mas dá tempo de se esquecer de alguém mais lembrando. Nós temos até 5 para as 10 é para poder conversar com a galera. Para as bailarinas, que são nossas bailarinas de frente, né? Também a minha esposa, a Renata, e deve estar acessado ali, isso, curtindo Vão publicando e publicando essa live ao vivo, depois que você... Não, a galera, os seus amigos, que não pôde ver ao vivo... Vocês podem ir publicando de novo para poder fazer a propaganda de vocês, estiver aqui na rádio aí conversando com a gente, beleza? Abaixei o Matizai? Já. Ô, Matt Fish, não, essa vai pro Iega. O Iega tá assistindo ao vivo aí. Mandar um abraço também pro nosso amigo, o pessoal dos Fridolins aqui de Bom. Com certeza. Opa, legal. O Romeu. O Romeu, pessoal. Ô,
pessoal muito gente boa, a gente conhece. Vocês são conhecidos, hein? Bastante. Para todos os clubes de caça e tiro, né? Que tem o. Da Sociedade Harta aí, o Nori, né? O Nori. O Rubão também, que sempre tava transmitindo ao vivo. O Rubão que sempre gosta muito das bandas aí. Um grande abraço pro Rubão aí também, beleza? Com certeza. Vamos lá, Xeno Mocessai. Abaixando Mocessai. O Web Rádio Misturebas no plural, simbora! Abaixem vocês aí. Shen mo si zai. Aini klar si kan si yao. Aba shen mo si zai. Shen mo si zai. Um abraço pro Arnold Diego. O Arnold Diego São Paulo de Timor. Sabe mais alguém me canta junto. Lami hari kan si yao. Aba shen mo si zai. Hey! Shen mo si zai. Hey! Shen mo si zai. Aqui, ó, tão vendo em casa, tão falando que o baixista tem que vir um pouquinho pra cá, não tô conseguindo ver o baixista. Aqui é muito aqui gordo. É puxa, Luciano, puxa tudo um pouquinho mais pra cá. É. Vem, gaiteiro. Estou dizendo, pô, não tô vendo o baixista, queremos ver a cara do baixista. Mas quem é que quer ver o baixista? Ali, ó, agora, olha lá, ali, ó. Baixista tá até vermelho, o pessoal tá atento, né, ó. Vê se... Pode vir um pouquinho ainda mais pra frente aqui, ó, baixista, vem pra aqui. Ali, é, sim. Tu tá vendo? Tá te vendo lá, né? Ó. Claro que sim. Olha, ó, esse aí tem que aparecer na tela. Alô, esse... andiamo. Andiamo. Que legal nesse ritmo aí, o pessoal tá participando. Que legal, Arnoldo Iega, ó. Obrigadão pelos abraços aí. Tá mil esse programa. Valeu, Iega. A Isa Peraz de Souza aí, mandando aquela carinha de animada aí, ó. Que legal, massa. Aí também o nosso amigo o Roseu André, mandando mais um abraço pra galera aí que tá curtindo aí. Cal Web, Rádio Misturebas. Valeu! É isso aí, galera. Nesse programa, nesse clima gostoso, a gente vai curtindo o nosso sabadão aqui, junto com vocês, aqui no programa Papo Aberto, todo sábado de manhã, das 9 às 10.
E sábado que vem estarei entrevistando o professor Juliano, aqui da cidade de Tibó. O professor Juliano aí que vai estar falando sobre a inovação na educação, nas escolas em geral, beleza? Não perca a entrevista. E também na parte da animação vai estar o nosso amigo locutor aqui, o Tafarel. Tafarel marcando presença aqui com o violão, mostrando aí seu dom na música. Grande abraço aí ao Tafarel, que vai dar uma mão pra nós aí sábado que vem aqui no Papo Aberto, beleza? Então é isso aí, Xepa. Xepa, vamos conversar mais um pouco aí, que nós temos nosso mais um tempinho. Temos. Falta 12 minutos, vamos conversar mais um pouquinho da banda Coração de Ouro. E como é que tá a agenda aí? Como é que tá? Tá legal? Tá começando, né? Porque a partir de julho, assim, começa a vir mais toque, assim, né? E outubro é cheio daí, né? Outubro é cheio. Setembro, outubro, novembro, dezembro tá muito bom, assim. Que a gente, assim, também com a crise que teve, com a greve, os caminhoneiros, a gente perdeu alguns eventos, né? Só que foi transferido pra frente, né? A gente vai... Os próprios clubes de cacetiro vão fazer o baile, mas transferiram para o mês anterior, né? Mas tá boa a agenda. Agora vamos tocar final de semana, dia 20, dia 21 e 22. Não, 21 e 22, Sociedade da Aliança, Colonista em Festa. Nossa. Uma festa enorme lá na cidade de Jaraguá do Sul. E aí a gente tem nos outros final de semana é casamento, né? E também dia 4 também é casamento, agosto. Primeiro final de semana vamos estar em Jaraguá do Sul, Cidade Guarani. E já no domingo estaremos em Massaranduba também animando a festa de igreja, uma festa grande. Você não para? Não é agora, não para, mas tá bom assim, a agenda tá boa. Se o pessoal quiser conferir, tem algum site, tem o Facebook? Tem o Facebook da banda Coração de Ouro, né? Pode acessar ali, tem toda a nossa agenda aí dos bailes. Também tem a carta aberta para negociação de preço, para eventos, né? Mas tem os nossos vídeos durante... Os bailes que a gente toca, a gente pega bastante, grava bastante vídeo, tá no Facebook, o pessoal curte hoje bastante. Aqui não, é pra conhecer é facinho, né, com as redes sociais. Ah, com a rede social hoje então, é então aqui, só pra confirmar aqui, ó, então tá o Luciano aqui, trompetista, bonitão na foto aqui. Do lado dele tá o Arthur, que toca, é meu filho, que é o filho, baterista, teve compromisso hoje, não teve como. Beleza, aí tem a Mirella, né, tá no trompete ali, você, né, Xepa, isso, com o vocalista. E aí tem o Rogério, hoje nós não temos mais ele na banda, ele saiu, mas tem o Jurandir, tá entrando no lugar dele. Lá de Massaranduba. O Derete tá aqui, né? Embaixo. Derete, não vou mais esquecer o nome, né? O Henrique, nosso guitarrista. O Henrique. Que mora na cidade de Pomerode. O Henrique, né? Era faz novo aqui também. E o gaiteiro aqui, daí agora é o Marlon. Agora, né? É o Marlon e o Jordan, que fazia parte de dois, não, três acontece. Anos também. Já com o Horizonte Azul, né? Não é também assim, a gente vai trocando, vai passando o pessoal na família aí do Horizonte Azul, como é com a família também, Coração de Ouro. De que hoje, bom, eu tenho praticamente na banda a família toda. Tem a esposa que é bailarina, os dois bateristas, o João, o Arthur é baterista principal, mas o João tem 9 anos, é um baita, vai ser um grande baterista, toca bateria com nós lá. Até as músicas aí sempre ajudam, né? Quando ele quer tocar uma música no baile, a gente faz, mas não deixa a desejar não, o rapazinho é show. Daí a minha filha Maria, né? Tá sempre junto com a gente. E Xepa, você vive só da música com a banda? Não, sou tratorista durante a semana, trabalho na prefeitura de Pomerode. Legal. Mas vivemos bastante tempo na música, eu e o Luciano, a gente trabalhou muitos anos junto. Só que nem a gente fala, hoje em dia... Um dos músicos mais assim, que tá junto contigo hoje, mais antigo, é o Luciano aqui? Mais... Na banda Coração de Ouro, é o Derete e a Mirella. Aham. É, o Luciano vai fazer 2 anos agora. Só que tocamos muitos anos. Outras bandas. Tá? A banda Milênio de Massaranduba, o Luciano praticamente ficou uns 8 anos ali, né? Sim. Então é o seguinte, ó. Aqui, ó, a Alessandra Rassi mandando um olá pra vocês ali, ó. E o Fernando Krieger... A Silvana Gonçalves mandando um bom dia pra vocês. O Fernando Krieger, que tu conhece aqui, é o nosso radialista, o Leão. Vocês conhecem? Já ouviram falar do Leão? Sim. Tocou no Novo Som, toca na banda 15, né? 15, show, isso, daqui a pouco ele já vai. Daqui a pouco ele já vai estar aí, já vai cumprimentar vocês todos aí ao vivo e a cores. Aí, o Leão, um grande abraço. Então é o seguinte, nós temos aí, Xepa. Nós temos aí, ó. Nós temos aí, acho que dá pra fazer mais uma música e dar aquele tchauzinho pra galera, né? Podemos fazer? Sim, mais uma música e dar aquele tchauzinho pra galera? Pode. Aí, lembrando aqui, eu falei que o meu sogro vai fazer R$80. Não é R$80, é 80 anos. A família Valcaraia, mano. 80 anos de idade. Caetano Valcaraia.
É pra quebrar. Nós ligamos R$80, bora, né? Bem-vindo, né? Bem-vindo, né? Cachuzinho bom. Pra comprar um peixe, né? Valeu, beleza. Manda aí essa aí pra toda a galera da Loja de Cri que tá nos vindo e nos vendo aí, a Aline, a Dona Lourdes, todas as meninas aí. Pessoal dos parafusos Bertoldi no balcão aí, tá vendo aí a nós a cores e ouvindo também. A Brechó da Rosa, aquele abraço. E a toda a galera da Escola São Roque, que a pouco nós estamos chegando lá fazer a rodinha do bicho lá. Vamos fazer aquele barulho lá com a diretora Vânia aí. Segura, rapaziada. Manda aí então, qual é que vai Vou ser? Vou mandar a quarta faixa do CD, Santa Luzia, né? São Paulo. Italiana. Santa Luzia. Valeu, barbaridade, Maia Polenta, Maia Suque. Santa Luzia, segura. É. À noite com o bailão aí que vai ter no pavilhão e também com a festa aqui na Escola São Roque. Essa galera que tá aí animando a festa aí. E hoje aqui, que legal, uma honra, uma satisfação estar aqui presente em Coração de Ouro. Que pena que tudo que é bom dura pouco, né, Xepa? É, não, mas a gente vai ter que estar encerrando aqui o nosso programa de hoje. Eu agradeço desde já a presença de todos vocês, de coração mesmo. Foi uma satisfação legal. E é bom que esse vídeo vai estar enrolando na internet, vocês vão poder publicar e publicar a quantos vezes quiser, beleza? Beleza, e fico agradecido, né, Bona? Tá louco? Você é um parceirão da gente, assim, que bom que vocês abrem essa porta pra gente vir divulgar. Nós estamos aí pra ajudar. Luciano, quer dar uma palavrinha? Vamos fazer o seguinte, falar um pouquinho pra gente. Eu quero fazer um convite. Valeu. É, vamos deixar pro mês de outubro, né? Pra passar um tempo. Isso. Vamos tentar fazer uma mistureba mesmo aqui então. Banda Coração de Ouro e Banda Horizonte Azul, bora. Pode ser? Vamos ver se a gente consegue. Meu, vamos programar isso? Bora, vamos. Vamos lá, esse é o meu convite. Nós vamos conversando aí. E um bom dia a todos os ouvintes aí então. Vocês sabem que outubro é corrido, né? É, com certeza. Mas não vai faltar oportunidade, com certeza, pra vocês virem de novo aqui. É, o Marlon quer mandar um abraço pra família? Pode ser. Manda um abraço pra mim pra fechar.
Quero mandar um abraço à família e agradecer a todos que estão acompanhando a banda Coração de Ouro aqui na Rádio Mistureba. Beleza, Mirella? Queria mandar um abraço aí pro pessoal David, pessoal da banda Classe A do Sul aí, né? Que são amigos eles da gente. Eles estavam aqui, pra quando a Classe A do Sul tava aqui presente. É. Curtiu eles. Um abraço aí pra minha família, o pessoal aí que tá ligadinho na internet aí, dando uma olhada aí. Legal, legal. Quero agradecer a você, Bona, a Rádio Misturebas, né? Sim. A toda a galera que está acompanhando a banda Coração de Ouro, o pessoal de Indaiá, o pessoal de Timbó, o pessoal de Blumenau, um abraço à família Coração de Ouro, um abraço ao pessoal de Pomerode, Jaraguá do Sul, uhum. E deixo aqui um abraço do Derete, com carinho. Grande abraço. Que legal. Aqui em Xepa, então, ó, CD. É, vou marcar aqui com a caneta, marca atrás aqui. Mirella, marca aqui, vai, por favor. Ok. Alessandra Hassi ganhou o CD da banda Coração de Ouro. Alessandra, ali, marca ali. Alessandra aí. Ali, pode vir e tirar aqui na web Rádio Misturebas, beleza? Entra em contato aqui com a galera. A próxima. Hassi? É, Alessandra Hassi, beleza? A próxima, Renata Brich. Ali, ó, marca aí, ó. Não pode. Essa não pode. Deixa eu ver. Arnoldo Iega. Desculpa, não, é que é, aqui é aleatório, aleatório. E aqui. Chega pra ver o CD pra ele. E aqui pode colocar ali, ó, a Solange Valcanaia. Aí, opa, Solange não pode. Valcanaia. Valcanaia. Mas participou não, aqui, ganhou. Beleza. Família Valcanaia é grande. É grande. Beleza, então, um grande abraço a todos que participaram. Obrigado aí, a banda Coração de Ouro. E até sábado que vem. Valeu, galera. Valeu, um abraço. É nóis.